Ok. Namaskar, gente. Bom, conseguimos. Desculpem o atraso, esses problemas técnicos inesperados que a gente tem, assim, ao vivo. Mas já estamos aqui. Então, eu estava convidando vocês para fazer uma prática com muita tranquilidade interna e com muita presença interna. Então, vamos abandonar tudo que está fora de nós nesse período de tempo. E vamos nos concentrar muito em tudo que acontece dentro de nós. É um convite para fazer uma prática com um estado de presença profundo, que consigamos observar cada vez mais detalhes em nós. Além disso, as posturas vão nos purificando o corpo, criando espaço nas articulações, né? As posturas vão massageando os órgãos, jogando para fora as toxinas. Enquanto nós fazemos isso, trabalhamos muito esse estado de presença durante a prática. Então, só para deixar claro, a gente não está querendo fazer a postura perfeita, não é a finalidade da prática. As posturas são um veículo para nós alcançarmos uma coisa muito maior. Então, não foca no resultado da postura. E sim, eu peço para você adaptar sempre a postura para teu corpo. Quando eu comecei, eu praticava de uma maneira, depois de 2 anos de outra, depois de... Né? Cada um de nós está num momento diferente, com um corpo diferente. Mas o yoga é para todos. Então, você vai ajustando. Como você ajusta? Bom, diminui a intensidade... não faz alguma coisa que o professor manda. Por exemplo, se eu tenho tensão na base do pescoço e o professor está mandando soltar a cabeça para trás e isso me dá dor, eu não faço. Eu faço o restante da postura que eu possa. Né? Então, assim eu vou ajustando. Ok, convido vocês para sentar numa postura confortável e então fechar os olhos.
abandonando tudo que está lá fora e deixando que a respiração nos guie para dentro de nós. Aplicamos a respiração baixa ou diafragmática. Relaxamos o abdômen na inspiração. Recolhemos o abdômen na exalação. Inspira, relaxa. E exala, recolhe. Com ritmo, uma respiração totalmente voluntária, consciente e sem pressa. Aqui então, mantendo o seu estado de presença, vamos fazer um gesto, unindo as mãos na frente do peito, descendo a cabeça em direção das mãos, um gesto de saudação para algo maior. E lentamente vamos elevando a cabeça, descendo as mãos e abrindo os olhos. Nós vamos desfazer essa postura e vamos sentar nos calcanhares. Eu vou separar bem meus joelhos. Isso. E vou para frente, eu posso ficar aqui. Nessa primeira variação, vou afundar. Caminho com as mãos, com a testa para frente. Vai com o quadril para trás e alonga a coluna. Relaxa os ombros, afunda o peito. Começa a sentir o corpo. Vai escaneando o corpo durante toda a prática e vai percebendo, sem julgamento, qualquer sensação. E lentamente, com a ajuda das mãos, você vem voltando, você aproxima os joelhos, né? Aproxima os calcanhares, se for possível, entrelaça os dedos das mãos, olha para cima, alonga, alonga, cresce, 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 cresce. E na exalação desce, entrelaça lá atrás as mãos, une as escápulas lá atrás. Inspira e abre o peito. E na exalação vem descendo. Descendo, solta a cabeça, leva os braços para o teto ou para frente, se for possível. Continua fazendo essa força nos braços e alonga. Alonga, alonga. E lentamente vem subindo, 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 subindo. E você desfaz. Vamos deitar de bruços. Então você deita. Vamos colocar as mãos do lado do rosto, os cotovelos colados ao tronco.
os pés unidos. E lentamente, na próxima inspiração, eu vou subindo a cabeça. Eu vou olhar para frente. Aqui eu vou subir mais um pouco o que eu puder, ativando os músculos das costas. Sente. Agora eu vou empurrar o chão com minhas mãos um pouco para criar um pouco mais de espaço na coluna, cresce com a coluna, como se as vértebras se separassem. Isso. E devagar, relaxa, testa no chão. Relaxa. Leva as mãos agora do lado das costelas. E os cotovelos se aproximando um do outro, assim, para trás, né? Lentamente vem subindo o rosto, o peito. Empurra o chão com as mãos. Vê se é possível subir mais um pouco. Lembra que nós não permitimos dor. Se você sente dor aqui, você diminui até não sentir. E abre o peito, abre, abre. E na exalação, então, relaxa, estica os braços para trás. Relaxa. Pode botar o queixo ou a testa no chão. Na próxima inspiração, vamos elevar um pouquinho a cabeça, mas eu continuo olhando para o chão. Eu vou levar um pouquinho os braços também, uns 10 centímetros do chão. Mas eu vou levar também os pés, as pernas, ou seja, os joelhos, um pouquinho as coxas, tudo vai saindo do chão. Eu estou olhando aqui para o chão para manter meu pescoço relaxado, meus ombros afastadas as orelhas, isso. Mas eu estou ativando toda a minha parte posterior do corpo. Sente. E na próxima exalação, você relaxa, relaxa. Tira a cabeça para o lado direito, relaxa. Se entrega no chão. Olha para frente e traz o braço esquerdo aqui na frente, o antebraço. Eu vou colocar minha testa aqui durante a postura, mas agora eu vou aproximar um joelho do outro. É muito importante manter eles próximos. Eu vou pegar o pé direito, com minha mão direita. Eu mantenho os joelhos próximos. Agora eu vou puxar esse pé para fora do quadril e na direção do chão. E eu vou, meu quadril vai querer sair do chão. Então eu empurro o quadril contra o chão, osso púbico contra o chão e o pé contra o chão também. Relaxa a testa no antebraço. A perna esticada se mantém ativa, os joelhos unidos. Sente o alongamento na coxa. Mas agora vai para os ombros e vê se eles estão tensos. Sempre que estiverem tensos, você relaxa, afasta das orelhas. Bota mais força no pé. Osso púbico contra o chão. E solta. Aí troca. Isso. De novo. Joelhos unidos. Osso púbico e pé contra o chão. Alonga, alonga, alonga. Relaxa os ombros, continua alongando.
Não esqueça a perna que está esticada, você está presente no corpo inteiro. Estica bem essa perna e alonga mais um pouquinho, mais. E solta. Muito bom. Apoie as mãos embaixo dos ombros, empurra o chão. Vai com o quadril para trás, braços para trás. Vai soltando a cabeça, solta. Solta as escápulas. Relaxa a lombar, relaxa. Nas posturas anteriores, estavam comprimindo as costas, toda a parte posterior do tronco. Essa aqui alonga, relaxa. E lentamente. Então, nós vamos subindo, sentando. Vamos ficar de joelhos. E o pé direito vai para frente, assim, em 90 graus. Isso. Se teu joelho tá incomodando, dobra o tapete. Coloca mais um pouquinho de apoio. Isso. Ok, aqui então nós vamos... A perna direita está na frente. O braço contrário, esquerdo, vai por baixo uma vez. Né? E duas vezes. Eu vou subindo o máximo que eu puder. Relaxo os ombros, mas continuo subindo. Cotovelos e mãos. Olho lá no meu polegar. E aqui eu vou aplicar Mula Bandha, ou seja, eu recolho o períneo. Continuo subindo, descendo os ombros, subindo os braços. Alonga, alonga. Sente o trabalho nas escápulas, nos ombros. Mantém Mula Bandha. E na próxima exalação, relaxa. Estamos separando essas escápulas aqui e descendo, mantendo elas encaixadas, ou seja, para baixo. Ok. Troca. Isso. Vai, mantém esses 90 graus aqui. Exatamente, está tudo alinhado. E o braço agora direito, ao contrário da perna, vai por baixo uma vez. Aí eu entrelaço mais uma vez. Isso. Eu vou lá em cima, lá em cima, lá em cima. Relaxa os ombros. E é um comando difícil, mas mesmo assim você envia o comando. Talvez o corpo não está respondendo, mas a tua mente tem a clareza de como é a postura. E o corpo, aos pouquinhos, ele vai respondendo. Mula Bandha no períneo. Alonga, alonga, cresce, vai lá em cima. E relaxa. Relaxa. Isso. Agora faz um dobrez assim no tapetinho, ou bota uma almofada também, que os joelhos podem se machucar aqui. Isso. E flexiona os pés. Tem três opções para essa postura. Você apoia as mãos aqui nos glúteos e empurra, isso, empurra o quadril para frente. Mas o trabalho mais importante é aqui no externo, no centro do peito. Ou seja, eu vou abrir e empurrar ele para cima. O externo para cima. O quadril para frente. Abre, abre. Cuidado com tua lombar. Mas se você tiver mais espaço, você pode pegar os calcanhares. Ir para frente, para cima e abrir exageradamente assim, o peito. Abre, abre o que você puder. Se tua lombar está incomodando, volta. Espera a próxima postura. Não precisa. E volta. Perfeito. Vamos esticar o tapete. Isso. E olha, eu vou ficar assim.
Eu estou me ajudando aqui no chão com minhas mãos. Ou não, eu posso vir para cá. Eu vou me manter reta, coluna, o períneo recolhido, mulabanda. Com muito cuidado, eu vou tentar ficar em pé, sem colocar as mãos no chão. Vê se isso é possível. Se não é possível, você ajusta. Isso. Aqui eu separo os pés, abraço os cotovelos e vou soltando o tronco, soltando a cabeça. Solta. Balança um pouquinho o tronco, solta. Meus pés estão separados na largura do quadril. Eu quero que você observe uma coisa, se teu tronco não desce mais do que aqui, por exemplo, que é bem comum, por favor, flexiona os joelhos e desce mais. Esse é um ajuste para esse teu tipo de corpo. Você vai flexionar os joelhos em algumas posturas. Solta, solta, solta mais. Solta os braços. E vem subindo com a coluna redonda. Por último, a cabeça. Alonga a nuca. E vem subindo. Perfeito. Aqui, você une os pés. Separa as mãos. Vamos ativar os dedos, as mãos, as pernas, os braços, tudo. Eu estou indo para cima, abrindo o peito. Minhas mãos estão indo para baixo. Eu vou olhar na ponta do nariz ou pertinho. Isso. Postura da montanha. Eu vou sentir essa estabilidade, essa firmeza. E relaxo. Vamos recolher a perna direita para a postura da árvore. Vê se isso é possível. Mas também tem a opção de colocar aqui embaixo. Eleva os cotovelos, cresce, abre. Para a maioria de nós, a gente demora um pouquinho a ficar assim estável, entender onde que está a estabilidade. Mas eu já vou dando umas dicas, assim, está embaixo do umbigo, então... pressionar o períneo delicadamente ajuda bastante. Fixar o olhar num ponto também ajuda. E permitir esse movimento do pé. Você compensa, mas não luta contra ele. Porque é natural. Isso. Perfeito. Você está experimentando, né? Isso aqui... é um laboratório. Troca. Experimentando como o teu corpo reage, como ele é, o que ele faz, sensações. Vai para o outro lado. Uma árvore está muito enraizada no chão. Ela é flexível em cima, ela está indo em direção do sol. Ou seja, meu corpo está indo para cima. Minha raiz, meu pé para baixo. E desfaz. Aqui então, você vai entrelaçar os dedos das mãos aqui atrás. E se for possível, você une a palma das mãos. Se não, tudo bom. E aí você une bem essas escápulas. Vê se é possível esticar os braços. Isso. Numa inspiração, você olha para cima, abre o peito. E numa exalação, você vai para o lado direito. Com o tronco, com a cabeça. E você sobe esses braços para cima. Esse braço que está aqui em cima, ele puxa o outro para cima. Você sente um alongamento aqui.
Isso, inspira, volta. Vamos para o outro lado, expira. Sobe com os braços, alonga, alonga. Isso. Inspira, centro. Expira, vai. Para frente, com os braços também. Se for necessário, você flexiona os joelhos. Se teus braços ficam próximos do quadril, das costas, tudo bom. Mesmo assim, bota uma força. Separa eles, alonga, alonga. E vem subindo, subindo, subindo. Inspira, abre. Expira, solta. O pé direito para frente. Vai com o pé esquerdo para trás. Mais, mais, mais. Bem mais. Um passo amplo. Eleva o calcanhar lá atrás. E desce, desce aqui com o joelho. Se for possível, você pode caminhar com o pé para trás, né? Isso. Ó, minha coxa já está chegando assim, a ficar paralela contra o chão. Meu tronco, ele está indo um pouquinho para trás. Essa é uma postura aqui de força das pernas. Eleva os braços, toda a força nas pernas, no chão. Recolhe o períneo um pouquinho. Cresce, cresce com os braços. Desce os ombros. Inspira. E desce, expira. Vem voltando, com cuidado. Pode ser vários passinhos. Aí troca. Vai indo para trás com esse pé. Isso. Aí pode descer o joelho. Meu peso está mais para trás do que para frente. Sente a força nos pés, nas pernas. Mas você está indo para cima. Relaxa os ombros. Inspira. E na exalação. Volta. Devagar. Ficou toda a força, todo o sangue nas pernas. Separamos de novo os pés. Abraçamos de novo os cotovelos e soltamos o tronco e a cabeça. Relaxa, solta. Solta os braços e vem subindo. Aqui eu vou flexionando os joelhos, eu vou descendo, descendo, vê se é possível você sentar sem colocar as mãos no chão. Se não, senta de maneira, com a ajuda das mãos. Recolhe aqui os joelhos. Você pode esticar os braços, abdômen firme, peito aberto, ombros relaxados. E devagar, com o abdômen bem firme, tudo controlado ali, você vai descendo e abraçando os joelhos. Os joelhos bem, bem próximos do meu peito. Eu posso até sentir um alongamento aqui na lombar. Isso, abraça forte. Balança um pouquinho, sente um pouquinho de massagem assim na lombar. Eu vou ficar somente com o joelho direito, mas eu vou esticar bem a perna no chão. Ela se mantém bem esticada e o pé flexionado. Eu puxo bem esse joelho. Isso.
Então, com a minha mão esquerda, eu vou pegar meu pé assim, completo. A mão direita pega o joelho. Aí eu vou colocar o joelho para fora. Agora pego o pé com minhas duas mãos. E eu vou, se for possível, o que você puder, vai aproximando-se, puxando o seu pé em direção do teu rosto. O que você puder. A ideia é que você sinta um alongamento aqui, como no glúteo direito, né? Lá dentro. E essa perna esquerda está bem esticada, pé flexionado, e você puxa com a força dos braços do seu pé, até sentir um alongamento. Perfeito. Alonga mais um pouquinho, mais e solta. Ok. E aí troca. Estamos criando muito espaço nessas articulações, né? Esse encaixe do fêmur no quadril, ele é muito importante. Estamos soltando esse quadril. Não esquece essa perna esticada. Isso, agora sim, então pega o pé. O joelho vai para fora. O que interessa é que a gente possa aproximar o pé. Estica bem essa perna, não esquece. Puxa, puxa. Relaxa os ombros, puxa. Talvez é um pouco dolorido essa postura, mas é uma dor que é muito importante para alongar esse piriforme, esse músculo. Muito bom, e solta. Apoia as plantas dos pés no chão. Eu posso tocar meus calcanhares. Essa é uma boa distância, assim. Então, com as palmas das mãos no chão, eu começo a subir meu quadril. Aproximo as mãos, entrelaço os dedos das mãos. Depois eu faço aqui uma alavanca para unir minhas escápulas. Aproximar os braços. Eu vou subir mais o quadril, mais o peito. Minha garganta está pressionando o meu peito. Bom, a minha está pressionando o microfone. Mas sobe mais um pouquinho. Relaxa os ombros. Não afasta muito os joelhos. Aproxima os joelhos. E volta. Perfeito. Agora nós vamos esticar, vamos fazer uma torção. Vamos esticar a perna esquerda. E a perna direita vai por cima dessa coxa. Aí eu vou pegar o joelho com uma mão. Eu vou lá. Agora eu estico outro braço. Se você tiver espaço, senão você pode flexionar assim o cotovelo. O mais importante é que o ombro possa ir em direção do chão, que você possa olhar para esse braço direito ou braço contrário. Relaxa as costas, relaxa o glúteo. Vê se tem alguma parte tensa no teu corpo. Relaxa. Permite a torção. E volta. Perfeito. Vamos para o outro lado. Você pode colocar o pé em cima da coxa, mas depois você pode colocar o pé no chão. E aqui então, olha para o outro lado. Então, o joelho vai em direção do chão, mas meu ombro contrário também. Os dois ombros, né? Vão para o chão, alonga. Os
Você está torcendo a cervical também. A coluna. Você está alongando o glúteo. Então relaxa, permite isso. Muito bom, vamos voltando. Voltando. Aqui nós vamos unir a planta dos pés e segurar com as duas mãos. Entrelaçar os dedos das mãos. Aí você desce os pés e os joelhos eles vão para frente, né? Eu quero abrir o quadril. Talvez a tua lombar saiu do chão. Volta, volta para o chão. Lombar no chão. Joelhos lá para a parede da frente. Isso. Cabeça no chão. Abre o peito. Isso aí. Perfeito. E solta, solta, solta. Vamos segurar os joelhos assim por dentro, por trás, né? E eu com a coluna bem redonda, vou querer massagear a minha coluna. Ou seja, eu vou fazer um impulso e vou sentar. Eu arredondo a coluna e vou para trás, para frente. Para trás, para frente. Bem redonda a coluna. Talvez alguns de vocês cheguem os pés até o chão, lá atrás, ou não. Fica aí, observando, sentindo. Uma última vez. E você deita. Eu vou propor para alguns de vocês, se vocês já praticam, fazer invertida sobre os ombros. Você pode entrar, se você já conhece. Tem algumas pessoas que não podem praticar essa postura. Ela tem umas contraindicações, então... Avalie bem se você pode ou não fazer isso aqui, por exemplo. Se você acha que isso não vai fazer bem para você, você pode colocar as pernas em cima do sofá ou de uma cadeira que você tiver ali e relaxar assim com as palmas das mãos para cima. Ou mesmo numa parede, só apoiar as pernas assim na parede. Também, né? Tá tendo o efeito de vir tudo, toda a energia, todo o prana para a cabeça e você pode relaxar nessas posturas. Então, para as pessoas que estão lá em cima, em Sarvangasana, fiquem ali mais um pouco. Se você optou por alguma dessas opções, fica ali um pouco. Se você não tem parede, nem cadeira, nem sofá, fica aqui comigo. Separa os pés, apoia um joelho no outro, coloca as mãos aqui no abdômen. Fecha os olhos, respira. Essa postura, quem está na postura invertida sobre os ombros, é a postura onde ficamos mais tempo. As outras a gente fica 30 segundos. Mas nessa ali podemos ficar 1 minuto ou 3 minutos. Yoga é um sistema que vai te levando a ficar cada vez mais consciente. Através do corpo... Nós começamos a ficar cada vez mais conscientes.
Quem está na invertida vai desfazendo a postura. Quem está no sofá, na cadeira também, vai voltando para seu tapetinho. Vamos fazer o Matsyasana no peixe, a última postura. Quem já pratica pode entrar. Se não, fica aqui comigo. Ó. Eu vou colocar minhas mãos embaixo do quadril. Eu vou esticar as pernas. Com os cotovelos, eu levo o peito lá para cima. A cabeça lá. Para trás. Eu quero esticar bem minha garganta. A cabeça está apoiada e meu quadril também. Mas meu peito está indo lá para cima. As pernas ativas, pé flexionado. Estica a garganta. Suavemente vai desfazendo a postura. Com a ajuda das mãos, nós vamos sentando. Eu posso girar para o lado direito, por exemplo, e me ajudar com as mãos. Eu vou sentar numa postura confortável. Isso. Ok. Vamos fazer asanas com os olhos agora. Para trabalhar o sistema nervoso. Que termina todo nos globos oculares. É uma prática muito... Bom, milenar do yoga, se chama Tátrica. Então, com o polegar direito, vou deixar meu polegar aqui na minha frente. Um braço esticado com o polegar. E vou focar meu olhar na unha. Isso. Sem mexer meu rosto, minha cabeça, eu vou levando meu polegar para o lado. Meu olhar acompanhando a unha. Até eu sentir um alongamento intenso nos músculos oculares, nos nervos oculares. Algumas pessoas, sem se dar conta, giram a cabeça um pouquinho. Não gira a cabeça, só os olhos. Alonga mais, mais, mais. Tem um olho que está olhando o nariz e outro já tem uma imagem um pouco apagada, assim, mas mesmo assim vai mais. Isso sim, perfeito. Volta. Vem voltando devagar até você achar nítido o dedo, vir para centro. Aí troca. Faz a mesma coisa para o outro lado. Alonga, alonga, alonga. Mais, ainda mais. Fique consciente dos globos oculares e vai, vai para o lado, vai. Fica talvez um pouco desconfortável. E volta. Vai voltando, voltando, voltando. Perfeito. Aí troca de novo. Agora vem aproximando assim. Em direção do nariz, mantendo o foco. Fica aqui um pouquinho. Aqui, olha para frente, para a parede da frente. Volta para a unha. Parede. Unha. Olha lá no fundo.
Fecha os olhos, desce a mão. Deixa as pálpebras pesadas, pesadas. Relaxa, relaxa. Talvez você tenha uma sensação agora, né? Nos olhos. Parece que você está sentindo eles agora. Vamos massagear um pouquinho com a ajuda dos dedos, do centro do intercílio para fora. Isso, faz uma pequena pressão assim. É, perfeito. Pela sobrancelha, ok. Agora por baixo do olho também, do centro para fora. Isso. Na testa agora, do centro para fora. Isso. Aqui, do centro do queixo para fora, até as orelhas. Isso. Massageia um pouquinho as orelhas. Faz pressão, uma massagem. Puxa um pouquinho, massageia. Pode pressionar por dentro da orelha. Isso. Do centro do pescoço para fora. Isso. Perfeito. Agora nós vamos gerar um pouquinho de calor nas mãos e aplicar nos olhos. Aplica, relaxa, relaxa. Mais uma vez. Faz uma frição aqui até aquecer bastante. E aí você aplica. E relaxa. Relaxa as mãos, mantenha os olhos fechados. Deixa as mãos numa postura confortável. Criamos uma consciência profunda do corpo. Agora vamos focar uns instantes na respiração natural. Deixar ela espontânea, natural. Qualquer sensação que você tenha observando a respiração, ela é válida, ou seja, ela é certa. Queremos ficar conscientes. Então, nós não tentamos modificar as experiências, mas sim queremos conhecer, entender, observar. Então ficamos como observadores neutros. Nosso objetivo é perceber cada vez mais detalhes, mais nuances, cada vez mais profundo. Thank you.
inspiração vai nos levando para dentro de nós, cada vez mais profunda. A meditação torna-se então um momento sagrado com nós mesmos. Um momento amoroso. Esse contato amoroso com você mesmo se mantém. E aqui então nós vamos deitar com a barriga para cima, em relaxamento final, Shavasana. Deita, fecha os olhos. Deixa o peito aberto, os braços abertos, palma das mãos para cima. Se entrega no chão. Entrega o corpo. Os pés relaxam e caem para os lados. As pernas relaxam e caem para os lados. As virilhas, o quadril abre e relaxa. A lombar relaxa. A parede abdominal e a respiração relaxa. Peitoral abre, abre, relaxa. Os ombros relaxam. O braço direito, a mão direita,
Um braço esquerdo, a mão esquerda. Relaxa. Pescoço, a cabeça, relaxa a boca, a mandíbula, a boca vai abrindo, abrindo, relaxa. Relaxa a língua. E o céu da boca. Relaxa os ouvidos lá dentro. Expande, relaxa. Sente os globos oculares. Relaxa. As pálpebras ficam pesadas. Relaxa. O intercílio, relaxa. E você sente todo o teu corpo entrando em relaxamento profundo. E você permite o corpo inteiro relaxa, relaxa. É muito agradável. Uma sensação de quietude, de paz, de silêncio. De equilíbrio perfeito. Lentamente faz uma respiração e começa a movimentar os dedos dos pés e das mãos. Começa a espreguiçar o corpo e alonga, alonga, alonga. Vai deitando para o lado direito, postura fetal.
E mantém os olhos fechados. E vem sentando em postura de meditação. Aqui, então, nós vamos agradecer, unindo as mãos na frente do peito, fazendo um gesto, descendo a cabeça, agradecendo. Delicadamente subimos a cabeça, colocamos um sorriso no rosto, e vamos abrindo os olhos. Namaskar. Eu te saúdo com a força da minha mente, com o calor do meu coração. É o significado dessa saudação. Uma saudação profunda, não é de ego, de personalidade. É uma saudação mais profunda. Muito obrigada pela presença. Continue praticando todo dia, toda semana. E obrigada aos amigos da manhã, ao Museu da Manhã e ao aplicativo Mude por essa oportunidade de estar aqui com vocês. Qualquer coisa, me escrevam, qualquer dúvida. E a gente se vê então no próximo sábado. Namaskar, queridos. Excelente final de semana para vocês. O Museu do Amanhã é um equipamento cultural da Secretaria Municipal de Cultura da cidade do Rio de Janeiro, gerido pelo IDG, o Instituto de Desenvolvimento e Gestão. Todos os nossos projetos, programações e atividades, em tempos de quarentena ou não, só são possíveis por conta da nossa forte rede de apoiadores, patrocinadores e parceiros, como Banco Santander, Shell, IBM, Engie, Lojas Americanas, Grupo Globo e Fundação Roberto Marinho. Muito obrigado pela sua participação em mais este evento do Museu em Casa.